Boa noite, Rio Branco, boa noite, Estado do Acre, boa noite, o nosso país maravilhoso que é o Brasil. O nosso Fala Comunidade de hoje, nós temos o prazer e a honra de receber o nosso companheiro, amigo, presidente do bairro, Pedro Roseno, né, da Regional Calafate, nosso amigo Manuel Alexandre. Manuel, é um prazer enorme nós recebermos você e uma satisfação. O Fala Comunidade, ele surgiu para fazer esse intercâmbio entre comunidade e o público que, através do nosso programa, está sabendo o que realmente a gente faz, qual é o trabalho de um presidente de bairro, né? Sinta-se à vontade, Manuel, aqui é o papo descontraído, não tem pressão. Aqui é paz, amor e harmonia. Boa noite, Manuel. Primeiro, boa noite a todos, né? Eu quero aqui começar agradecendo a Deus, né? Nosso grande Senhor eterno. Dizer que para mim é uma honra estar representando a minha comunidade, Pedro Roseno, neste podcast aqui. Sabemos que nosso bairro é um bairro jovem, que tem 30 anos, né? Começou a nascer realmente no tempo do Edmundo Pinto, né? E aí, depois que ele foi a óbito, veio o Romildo, e aí é onde ia ser um bairro militar. E nisso não foi concluído realmente o projeto, e aí a gente hoje tem 40% de militar e 60% de civil, a maioria do nosso bairro, né? Nosso bairro hoje é um bairro, vamos se dizer, num ponto bem estratégico, né? Tem Isso. muitas coisas, o Lima, que precisa mesmo, né? E a gente espera muito pelo poder público. E aqui também eu quero agradecer os nossos ouvintes, né? A minha família que estão lá participando, estão em Epitaciolândia, estão lá no nosso bairro Pedro Roseno, estão em outros bairros. Aos líderes comunitários, né? Que esses grandes heróis, como você fala, né? Levar esse abraço a ele, né? E a minha comunidade, Pedro Roseno, não é Isso verdade? aí. E eu estou aqui disposto realmente para esse bate-bola. E dizer também que o nosso companheiro Gilson Albuquerque nos deve uma visita. E pedir também que você que está aí do outro lado aí, nos ajude, compartilhe, ative o sininho, comente e nos ajude a crescer o nosso canal, que só assim a gente cresce e dá voz à nossa comunidade. Vamos começar, Manuel. Quem é Manuel? Da onde nasceu? O que vive Manuel hoje? Manuel Alexandre é minha pessoa. Hoje eu tenho 44 anos, sou filho de Epitaciolândia, né? Um abraço, pessoal de Pitaciolândia. Na verdade, filho de Cláudio Vieira da Silva e Bélia Vieira da Silva, né? Minha mãe é boliviana, meu pai é cearense, né? E ali é onde eu cresci, onde mora a maioria da minha família. E em 93 eu vim para Rio Branco, onde em 94 comecei a estagiar no Correio, que teve aquele projeto Mirim, que era pela prefeitura, né? Onde eu fui conviver na casa do meu primo, o Tião Flores, né? Que foi prefeito de Epitaciolândia, hoje é o subsecretário, vou até mandar um abraço aqui para ele. E nisso a vida foi levando. E aí nós chegamos a este bairro. Nós somos nove irmãos, faleceram quatro, hoje a gente está em cinco, né? A gente é órfão também de pai e mãe, uma família muito grande, mas isso não impede de a gente estar lutando pela nossa E comunidade correr atrás dos e objetivos, respeitando. né? É isso aí, viu? Então essa pessoa é o Manuel Alexandre, uma pessoa que briga pela sua comunidade, briga pela sua família e luta pelos mais carentes. Manuel, antes da gente começar, eu quero aqui fazer um bate-papo aqui com nossos amigos que estão nos acompanhando.
mandar um abraço aqui para o Jefferson Oliveira, já está aqui no aguardo. A Mari Castro, boa noite. É minha irmã. É a sua irmã? Isso. Prazer. Tem um sobrenome de Castro aqui, toda da família. Alessandra Castro, né? Boa noite. A Cláudia Bela Castro também. A família em peso, né? Oh, parabéns, né? Que bom. A minha amiga também, a Rosileia dos Santos, que é diretora do escola lá do 14, do Liberdade. É uma guerreira, está aqui nos acompanhando também. E muitos e muitos outros aí. Manuel, o que você acha do trabalho que vem sendo executado pelo nosso prefeito? Vou começar pela política municipal, nosso prefeito. Na realidade, eu queria que você me dissesse pelo contexto, né? Porque para falar assim no geral é demais, né? A gente ia passar o dia todinho aqui, né? Mas assim, bora comentar assim, fazer um checklist, né? Dessa gestão. É, Yasmin, dá para soltar aquelas imagens. Vamos começar, a gente vamos analisar. E a do Santa Cecília, começar por lá, aí eu... Isso, ou a gente passa o bate-bola para o nosso amigo, que é para a gente ver a dificuldade, que não é só no Pedro Roseno, né? Isso. Em toda geral, olha aí, ó. Essa rua aí, ó, logo ali próximo, mora cadeirante, cara. Como é que ele vai passar aí? Aqui, ó, é uma creche. Dá para imaginar? Aqui na plena principal, do lado de onde está esse esgoto a céu aberto, é uma escola. Aí também, ó, não tem... Aí eu fico triste que o nosso glorioso prefeito diz que não vai mexer porque é a saudosa Ruas do Povo, né? Aí é aquele caso, o cara casa com a mulher, mas não quer assumir os filhos, né? É complicado, Manuel. Ô, Lima, Rio Branco hoje é composto por 237 bairros. Né, eu estive trabalhando na gestão, fui coordenador da educação ambiental. E a gente visitou bairro por bairro, né? Então, Rio Branco hoje tem 237 bairros catalogados. A gente tem também alguns loteamentos, parece que em torno de 18. E assim, a gente sabe que é difícil. Né? Mas se torna mais difícil quando a gente quer jogar a sujeira para debaixo do tapete, que o prefeito está fazendo junto com o seu secretário. Né? Ele sempre vem dizendo e jogando para o amanhã. Se a gente estava no inverno, vamos esperar o verão chegar para fazer? A gente está no verão, vamos esperar, agora bora trabalhar, como ele colocou, nas 40 ruas da alagação, né? Que pareceu primeiro, né? Dos bairros, né? Poxa, se Rio Branco é composto por 237 bairros, tu vai trabalhar só em 40? Tu já imaginou? Onde é que tá esse... Os 193? Né? Aí fica... É difícil demais. Então, assim, você trabalhar com números dentro da prefeitura hoje, você tem que trabalhar em parceria. Você tem que estar na comunidade, junto com o presidente de bairro, junto com as ACS, junto com os coordenadores de posto de saúde, porque é eles que estão lá na ponta, todos os dias, vendo a dificuldade, Lima. Então, é dessa forma que a gestão está fazendo vista grossa. Eles querem, ô Manuel, tampar o sol com a peneira, mas não dá, porque na hora do vamos ver, para quem a comunidade corre para reclamar. Infelizmente não é para o prefeito, infelizmente não é para os vereadores. Vai na casa de quem? Do presidente do bairro. Que hoje, infelizmente, né, a prefeitura não tem oposição. Né? Parece que só a vereadora Elzinha que está de oposição ao nosso prefeito. É uma coisa que, né, a população tem que analisar, né? Ano que vem tem eleição. É. Né? Então ela tem que analisar isso. Quem assina a carteira deles é o povo, né? Pois é. Tá na hora de dar um...
Tem que ver as promessas que foi feito pelo prefeito Tião Bocalon, que até agora não saiu do papel, não é verdade? Diz que ia trazer ônibus elétrico, se não estão tendo condição de trazer nem o normal mesmo, né? As ruas, como é que vai trazer um ônibus elétrico para cá com as ruas emburacadas do jeito que está, né? Infraestrutura, você vê como você colocou aí, rua sem saneamento básico. A gente está acabando de ver a crise que está tendo de água aí, pelo problema que não tem duas pessoas capacitadas para tomar conta disso, né? Isso. Esses bairros ficando aí, para mais de 50, 66 bairros ficando sem água, e aí a ETA 2 quebrada, e ninguém. Então é muito difícil. É preciso vir gente de fora. Rio Branco hoje é metrópole, não dorme mais não. Quando tem um dormindo, tem outro trabalhando. Lima. Rio Branco hoje, o estado do Acre hoje tem quase 1 milhão de habitantes. Então, não é verdade? Fica difícil, né? Né? Fica difícil, mano. Quando é hoje, nós estamos bem, né? Tem gente aqui nos acompanhando aqui. Tem até um MC aqui acompanhando a gente, MC Melzinho, lá de Porto Velho. É, o Anglesson Evangelista, estamos abandonados, diz aqui, ó, estamos abandonados pelo prefeito. É isso aí, companheiro Anglesson. A Nilma Lima, aproveitando, quero também falar sobre o ramal Astro Rei. Ó, o pessoal até de ramal estão reclamando, Manuel. Então você vê que o caso não é só no urbano. Vai até a zona rural também. Aí está complicado. Porque o nosso prefeito foi eleito com o dizer que ia arrumar os ramais, né? Hoje o produtor está jogando coisas fora. Eu digo porque eu presencio e trabalho numa região que produtor joga produto fora porque não tem como exportar, não tem como tirar, porque no inverno é atoleiro, ô Manuel. Aí fica complicado, né? A gente vai falar um pouco dessa zona rural, que a gente vê que é uma veia muito grande, né? Na nossa capital. Que abastece, né, a nossa capital, né? A gente depende deles, né? E aí a gente vê esses produtores rurais, a gente vê tanto que hoje os produtores rurais, ele não consegue trazer sua produção até o Ceasa para vender uma qualidade boa, pelo um preço decente, que ele tem que vender lá pelo atravessador que chega lá na sua terra para realmente comprar preço de banana, a banana. E aí ele vende aqui uma palma de banana a R$5, enquanto ele compra lá um cacho por R$5. Agora por quê? Porque o atravessador, ele tem uma caminhonete, ele vai lá dentro, é traçada, né? E o produtor não tem isso. Então a qualidade de vida hoje do produtor, além de ter a luz no campo, a luz para todo, que é foi um benefício que realmente que foi um sucesso para todos os produtores rurais, mas falta a infraestrutura, falta uma ponte, né? Falta um ramal de qualidade, bem apissarrado. Aí eu te pergunto, Lima, volto a pergunta para você. Por que que não faz um trabalho de qualidade? Se nós temos um material realmente, um produto bom, que é a pissarra, temos bastante jacida, né? Aqui dentro do estado do Acre. Se fosse dentro de uma BR-364, no qual eu trabalhei lá, que quando é lama, chove, vira lama, é lama mesmo, e quando seca, vira vidro, chega de sair poeira, aí eu dizia assim, não, aqui tudo bem, que aqui você não acha. Mas aqui, em nossa bacia de Rio Branco, nossos ramais, tá desse jeito. Tá brincando. Né? Aí você chegar e ir lá só levar a promessa, é difícil, é difícil. Eu, às vezes, eu digo para as pessoas que reclamam, eu digo, rapaz, uma coisa eu digo para vocês. O nosso glorioso prefeito veio para brincar de ser prefeito, porque ele não está levando a sério. Não sei se chegou até ti, ô Manuel. O
pedido para fazer o ofício das 10 ruas. Aí essa semana tivemos a surpresa que ele não vai mexer mais, né? Então ele brincou. A gente perdeu tempo fazendo ofício e tudo para deixar lá. O prazo que eles me deram tinha 2 dias, Manuel. Eu fiz as carreiras para não perder, não ficar de fora. Aí fica complicado, aí depois vem ele dizer que não vai mexer nas ruas do povo. E para que fez a gente de besta, de palhaço? Lima, a prefeitura em si, junto com o seu secretário, eles estão brincando tanto com os presidentes de bairro, que eu não sei se você lembra que eles fez aquelas assembleias por regional. Isso. Aonde foi convidado por regional para não dar, para poder dar atenção, né? E isso. Aí foi até lá no auditório da prefeitura, aonde foi a regional Calafate, a regional da Sobral, a regional do Vila Acre, né? E aí eu te pergunto, em que deu aquela reunião? Até agora nada. Né? Nada. Qual foi a resposta que eles deram para nós? O que foi que eles fizeram? Qual foi o levantamento que eles produziram para não dar uma contraprova? E sem falar que a gente, né, deixa as coisas para fazer. Isso. Que realmente interessa para ir para uma reunião que a gente pensa que é vantajoso, a gente chega esperançoso, fala para a nossa comunidade, olha, foi bom, o cara prometeu isso e aquilo, vai sair. Aí, de uma hora para outra, a gente chega com o morador e diz, olha, o prefeito disse que não vai mais fazer. Aí você vê, sabe o que é isso, né? As pessoas perpetuando dentro daquela secretaria. Aí você vê um CID lá dentro ali, há 30 anos, né? Que, né? A gente vê na EMURB faltar o CAP, o produto, num verão desse, né? Comprar uma carreta por 15 dias. Manuel, interagir aqui com o pessoal, senão ele se aborrece com a gente. A Damiana está dizendo, dá-lhe presidente Manuel. Aí o nosso amigo Anderson Mendonça, meu amigo Deus, parabéns pelo trabalho que vem desenvolvendo e dando oportunidade para o povo falar. Aí a Neuma, também lá de Porto Velho, está difícil para o pessoal que mora no ramal. Ela tem uma terra no ramal Astro Rei. Quando chove, ninguém entra, ninguém sai. Aí fica complicado, né, Neuma? E o MC Melzinho, é o que está lá de Porto Velho também, está dizendo que qualquer dia vem aqui. Aceita o convite, meu MC Melzinho. Pode participar e vir aí com a gente aqui, que a gente será bem recebido aqui. Pois é, Manel. Aí olha, a gente fica vê aqui a Alexandra falando que mora há 14 anos no Eldorado e nunca teve uma manutenção do seu conjunto. Hã? Aí fica triste, né? Né? E aí a gente vê esse tipo de abandono, que não é só o meu bairro, não é só uma regional. Aí nós andamos dizendo assim, ah, eles combinaram para falar Santa Cecília e Pedro Rosendo, né? É. Não, é geral, ó. Tem gente participando em todo canto. O Anglos é lá do Apolônio Salles, também complicado. A Nilma tem uma terra lá no Astro Rei, depois do Liberdade também. O companheiro Anderson Mendonça também. Então não é dizer assim que nós combinemos, é o povo que está falando. Então, prefeito, está complicado, prefeito. Ajude aí. Ainda dá tempo, prefeito. Tenha compaixão. Olhe pelo mais necessitado. Tem tanta gente precisando, prefeito. Acreditou na sua palavra. Produzir para entregar, prefeito. Se não roubar, dá de fazer. Cadê, prefeito? Nos ajuda aí. Fazer igual o da Atena. Me ajude aí, prefeito. E você vê hoje, Lima, que se você for assistir o Gazeta Alerta, ou o programa do Ostaquino de manhã, você escuta mais reclamação das comunidades do que é próprio, né? Isso. É porque os moradores não têm mais para quem recorrer. E se você... a gente vai recorrer na Câmara Municipal... E você vê, Manel, né? O morador nem espera, né? O presidente fazer reclamação, ele mesmo faz. Porque ele já está cansado já de cobrar o presidente e também. E muitos vão e dizem, ó, vou fazer uma... Que nem sexta-feira passada, eu participei do Gazeta, uma mulher chamou, ela me falou, é o nosso presidente, ele tenta e tudo, mas eu sei do empenho dele. Ainda bem que tem gente que reconhece, porque tem gente que pensa que é a gente que não corre atrás, mas como vocês sabem...
a gente deixa bastante ofício. Lima, depois eu queria que tu colocasse umas fotos da nossa quadra de esporte, que eu vou falar um pouquinho dela. Yasmin, pode jogar aí para nós aí, Yasmin? Da quadra. Essa aí é Bora colocar só as fotos mesmo, que aí eu vou comentar, porque esse vídeo é de 3 minutos. Mas que... Pode ir falando. Você tá vendo essa quadra aí? Ela foi feita do tempo do Angelim. Raimundo, né? Angelim. Isso. Nossa quadra de areia. Esse é o único local que a gente tem de diversão dentro do nosso bairro. Para você ver. Esse daí. Então, assim, o prefeito teve lá, pediu para fazer uma reforma. Eu tava lá em casa quando os meninos chegaram. Disse, presidente, tem um pessoal construindo lá na quadra. Eu fui lá saber, viu? Cheguei lá, o pessoal tava fazendo essa alambrada aí. Aí, pintado de azul, né? Tava fazendo isso aí. Olha a quadra de areia, como é que ela tem mais capim do que areia. E aí eu fui perguntar os trabalhadores, eles disseram, não, liga pro engenheiro. Aí eu disse, quem é a empresa que tá fazendo? Não tinha placa, não tem valor dizendo, não tem dizendo qual é a empresa. Eu liguei pro diretor da CEINFRA, para perguntar a ele. Sim. Ele disse, não, isso é uma reforma, é um recursozinho próprio, então a gente não pode colocar. Eu digo, como se vocês estão trabalhando com o nosso dinheiro, que é a verba pública? Me diga. Aí fica e aí, olha aí como é que eles deixaram, olha aí, ó. E tá lá a obra abandonada. Olha lá, ó. Eles nem recolheram o lixo não, que eles colocaram. Olha aí, pô, vocês estão vendo aí, ó. Isso daí não é outra coisa, não. Vocês estão vendo, tá aí, ó. Aí, olha lá. As como imagens é que... falam mais que mil palavras. Então, olha aí, ó. Me diga. Viu? Tu tá vendo aí, ó. Olha aí. Olha os bancos. Você tá vendo como é que é? Olha o poder público como é que faz com a gente, ó. Mas ela já tá entregue? Não tá entregue, tá abandonada. Não tem... Olha, eles entraram para fazer, Lima, eles não têm coragem de perguntar, eles dizem, olha, bora lá no presidente. Saber o que a gente pode melhorar, junto com a comunidade, fazer uma assembleia. Eu acho que quando a gente quer fazer as coisas transparentes, é dessa forma que a gente trabalha. É dessa forma que a gente trabalha. Vamos chamar aqui a comunidade? O que vocês querem aqui dentro? É uma quadra, é. Quando eu consegui uma emenda com o deputado federal Léo Brito para fazer a praça, eu convidei os moradores do bairro Pedro Rosena, de pessoal, a gente tem uma emenda para fazer a praça aqui. O que vocês acham? Não. Aqui é o melhor local, porque aqui você pode trazer uma família para se divertir. Agora está aí, ó. Nossos atletas, as nossas crianças, estão lá sem brincar. Olha aí, ó. Por quê? Porque a quadra não foi entregue. Aí fica complicado. Está abandonado. Né? Viu? Está desse jeito, Lima. E aí, você vai recorrer para quem? Olha, rua. Olha, não, isso daí, deixa eu te dizer, o seu Vilas Boa, junto com o pessoal da RBTran, colocaram o ônibus para passar aí, ó. Aí deixa eu te falar, aonde tem parada, o ônibus não passa. E aonde tem... Aí é complicado, né? E aonde não tem, o ônibus não passa. Olha aí, ó, isso aí foi feito uma reformazinha nesse asfalto, no qual o prefeito disse que é um asfalto de qualidade. Mas tá aí, olha aí, ó. Viu? Olha aí, ó. Você tá vendo aí, ó? Tudo é isso aí, ó. É difícil. Aí eu coloquei um videozinho que tem até um ônibus chegando, colega. Que é, fica ali na Cidade da Justiça. Viu? Eu acho que esse vídeo não deu tempo. Por causa do problema. Pois é. Técnico que nós temos. Mas assim, ó. Esse daí tá aí, ó. Os moradores aguardando. O que que eles estão fazendo? Pegando concreto para tapar o buraco. Viu? Esse detalhe aí é quase toda Rio Branco, né? Tá desse jeito. Nós estamos tampando o sol com a peneira. E será que o prefeito vai ter coragem de ir num bairro desse para pedir voto? O companheiro Anglo Evangelista está dizendo aqui. Eles fizeram só uma pintura, o resto esquece, nunca mais. A Damiana Braga
Diz: a minha caixa d'água já secou, pois é só 1.000 litros e não tenho dinheiro para comprar água. Aí fica complicado, né? O caminhão pipa. R$ 70, 1.000 litros de água. Ela tá falando que tem, cobra até mais de R$ 100. Tem caminhão. Aí fica complicado, né? Povo sem água, sem rua, sem esporte, né? Que é onde tira as crianças, né, do lado escuro da vida, que infelizmente hoje nós somos obrigados a conviver com isso, né? E o esporte é o único lado que trata das crianças, né? Mas infelizmente desse jeito a gente está 1-0 pro outro lado. Porque... E Lima, e nosso bairro, ele é um bairro tão unido que a gente tem uma área verde aonde todos os moradores ajudam a cuidar. Eu, a gente tem aquele açude lá da fundação, que eu já levei, eu fiz, eles falam, a gente fala tanto em meio ambiente, né? Que eu já levei, eu fiz pro DERAC, pro DENIT, pra SEMEA, viu? Pra mostrar realmente o problema e ninguém faz nada. É verdade, a Silvia Castro está dizendo, acompanhando aqui também, ó. As ruas tão do bairro Pedro Roseno tá todas emburacadas. Lamentável a situação. Olha aí, o nosso presidente fica no pé dos representantes, mas nada eles fazem. É, o presidente faz a parte dele, né? Aí o nosso prefeito não ajuda, aí fica complicado, né? Mas a gente vê o esforço do nosso amigo, que ele faz a parte dele, corre atrás do recurso, mas eles não vêm, né? A Maria Francisca mandou boa noite. Boa noite, Maria. Pois é. Peço desculpa aqui, viu? Pois não, os imprevistos acontecem. Pois é, Lima. A nossa situação é desse jeito, Rio Branco está dessa forma. Eu quero te dizer que muitos presidentes ainda têm a oportunidade de vir, né, no qual você convida, para realmente expor as dificuldades do seu Que a bairro, né? gente mostra os dois lados, né? Se fez, a gente fala. Se não fez, a gente cobra, porque não adianta a gente. Mas infelizmente não está fazendo, né? A gente tem que. Ultimamente estamos só cobrando. Isso é verdade. E por que que a gente está cobrando? Porque somos cobrados. Por isso mesmo. E outra coisa. E porque eles verem a gente participando dessa reunião em prefeitura e os secretários enchendo a gente de esperança junto com o prefeito, dizendo que vai entrar hoje, entra amanhã, tá entendendo? A equipe da prefeitura, a equipe do secretário, né? Que é o lá que tem o seu engenheiro, o Abdel, que é o Assis, com a infraestrutura, a equipe do. Ó, tu quer que eu te diga uma coisa? Esses dias no meu bairro, o que que aconteceu? A zeladoria entrou no meu bairro e aí o rapaz foi lá em casa. Manoel, pode colocar aí no grupo dos moradores para fazer toda a limpeza no quintal e deixar tirar para fora. Eu coloquei no grupo do bairro, a vizinhança também parabenizou e Toda tudo. animada, hein? Todo animado. Todo mundo tirando. No outro dia, cadê a equipe da zeladoria? Não, porque nós entramos no bairro errado, a programação é outra, viu? Aí fica Aí eu digo, e complicado. vocês saem sem falar nada. Liguei pro diretor, que hoje é o Anderson Santana. Falei com ele, Santos, a situação do nosso bairro hoje é essa. Eu, do bairro Pedro Roseno. Veio pessoal informar para me comunicar aos moradores. Eu, os moradores estavam esperando com seus entulhos dentro do seu quintal para realmente ter essa oportunidade de tirar. E aí entra, sai, ninguém fala nada. E aí tá aí o bairro. Cheio de entulho aí dentro aí. Agora, eu tenho que esperar essa programação chegar no meu bairro e a nossa rua vai ficar desse jeito aí. Aí fica complicado, né? Viu? Isso não é culpa dos moradores nem minha, não. Viu?
Eu tenho foto aqui dele, da equipe, tudinho aí que estava aí aqui ontem. Né? Ele se sensibilizou. No outro dia mandou só o pessoal da retirada lá. Eu digo, eu quero mesmo que tire o que está dentro na rua já. O que já foi colocado, né? É. E assim foi feito. Porque eu fui pedir desculpa aos moradores do conjunto Pedro Rosendo por esse engano. E pedir que realmente eles mantessem até a programação chegar e chegar o nosso dia de nós ser contemplado. Entendeu? Mas é dessa forma. É o tá faltando é informação. Eu não sei o que eles têm. Esse secretário, quando vai em algum bairro, eles não comunicam o presidente do bairro. Ele não procura, né? Eles não procuram. Qual é o medo que tem? Viu? Deixa eu dizer, a gente vai só mostrar a verdade. É, Só isso. esse detalhe aí já foi muitas críticas já. Eu já participei em reunião que teve companheiros nossos que cobrou, porque eles entram no bairro do jeito deles, aí às vezes acontece até imprevisto, aí eles vêm culpar o bairro. Não, mas o dever é comunicar os presidentes. Na gestão do prefeito Marco Alexandre, que eu estive trabalhando na educação ambiental, Lima, quando a gente ia fazer educação ambiental e avisar os moradores que ia ter limpeza naquele bairro, eu não só convidava o presidente de bairro, como eu convidava os ACS, coordenador do posto de saúde, a diretora do colégio, diretora da creche, todos eles para ficar sabendo, para informar seus pais, e a gente ainda fazia passava os informativos para eles. Leve isso para o seu pai e diga que dia tal, vai estar a prefeitura no seu bairro. Eu me lembro que nessa época Viu? eu acompanhava lá, avisava, eles faziam um convitezinho, entregando na Isso, pois é, residência. e na gestão da Socorro também do mesmo jeito, a Socorro disse, não vão manter a educação ambiental. Hoje não, quando tinha pego de surpresa, É. ano passado, quando estava no trabalho, quando disseram que a limpeza estava lá. Eu digo, não, eles não me comunicaram, eles não comunicam mesmo não, Manel. Pois é. Eles Aí querem eles fazer do entram e jeito saem e deles. fazem desse jeito, e aí. Aí eles entram, não comunicam a gente, esquece rua para trás, vão embora, aí a comunidade vai aonde? Não vai na prefeitura, vai na casa de quem? É do presidente Barra. Manuel, a companheira nossa Cássia Gonçalves, Gonzales, diz que o assunto é bem elaborado. No Pedro Rezendo, sendo bem colocado. Parabéns, Manuel. E ela disse também, ele deixou a marca dele de azul para dizer que fez alguma coisa. Que acho que se refere à quadra, né? É. Ficou. Se que ele está deixando a marca dele, é em todo canto, né? Tudo azulado. Você vê Lima, havia Chico Mendes. Já desmancharam ela 3 vezes. E tem um mistério, né? Chega até ali a 6 de agosto e volta para trás de novo. E você vê que ali só era preciso uma reformazinha. O recurso daquela via Chico Mendes poderia contemplar outros bairros. O tempo que ele estava ali era para estar em outro bairro mesmo, ô Manuel. É. Poderia contemplar outros bairros. Viu? Mas mesmo assim, a nossa regional Calafate, Lima, ela é tão unida que a gente consegue trabalhar em parceria junto com os presidentes de bairro. Né? Que nossa regional Calafate, ele é dividida em 18 bairros. Viu? E os presidentes se unem, a gente corre atrás. Para um, para outro, viu? A gente tem reunião, viu? A gente tem também um coordenador lá do posto de saúde, o Francisco, que é uma pessoa que é muito humilde, procura sempre estar presente, né? O líder comunitário, ali escutando, Ainda bem que lá ouvinte, no Santa Cecília também o né? pessoal lá do posto de saúde, da creche, da escola, É, não tem a reclamar deles não. Eles. ele tem uma visão assim muito humana. E isso é muito importante, né? A gente gostaria que o secretário fosse assim também. Mas, né? A arrogância fala mais alto, na verdade. O companheiro Anglos diz que
A cidade toda é um buraco. O que que ele tem a dizer se é o povo que está falando, né? Para você ver, né? E olha que deixa eu lhe dizer uma coisa. Não é só um bairro que está comentando. Não é? É. Não é só o bairro da Regional Calafate, não é só o bairro do Distrito Industrial, né? Não é só o bairro da Parte Alta. Entendeu? É aquilo que eu te digo, Rio Branco hoje tem 237 bairros registrados. E aí você fica perguntando, como é que vai ficar Rio Branco com esse prefeito, hein? Pessoal, fica difícil, né, população de Rio Branco, eu peço com muito carinho, vamos analisar a próxima eleição. Porque esse homem já mostrou para que veio, né? Tá entendendo? Para brincar e ser prefeito dentro da nossa prefeitura. Isso aí. Não é verdade, Lima? E com todos nós, né? É. Com todos nós, deixa a gente a desejar. É igual, Manuel, se está se tratando agora do transporte público. Melhorou? Rapaz, Lima. Porque a gente tinha três empresas, né? Ficou uma e os ônibus. Eu acho que tinha uns ônibus novos só no começo. E esses ônibus novos sumiram. A gente vê cada vídeo, cada meme, né, desses ônibus, né? Ônibus pegando fogo no meio da rua. Ônibus que não desce aquela máquina para pegar o cadeirante, que tá quebrado. Motorista desce, pega o cadeirante, bota nos braços que não funciona. Isso é verdade. E sem contar que cada dia mais estão reduzindo, né? E primeiro tinha um cobrador, hoje é o motorista sozinho que faz esse papel, né? E para a nossa legislação de trânsito, você dirigir ao telefone, você é multado, né? É. Mas o motorista pode passar o troco aqui e tá dirigindo. Fica Então, complicado. é muito difícil, né? Vou te contar uma história. Ah, tinha uma parada na BR-364, quilômetro 9, em frente ao Comercial Branco. Ela estava telhado quebrado. Fiz um ofício, levei lá na RBTran, pedindo a restauração, a reforma. Eles foram, arrancaram. Se eu te falar que vai para 2 anos nós sem parada, os alunos pegando sol e chuva. E até hoje nada. Diz que estão esperando aí um material vir aí. Acho que vem bem de Marte, de Júpiter. Porque se tem vindo num caminhão, a pessoa empurrando, já tinha chegado. Porque está com 2 anos que eu pedi a troca da parada. Eles arrancaram. Aí tá lá as crianças na chuva, os idosos no sol. E aí fica complicado. Aí você vai reclamar, você é taxado como presidente. É, oposição. É. Eles colocam assim, que você é oposição. Você não vê agora o nosso amigo, companheiro Robson, lá da Cidade do Povo, que era coordenador do mercado? O que que aconteceu com ele? Ele foi procurar melhoria para sua comunidade lá da Cidade do Povo. A pessoa não pode cobrar mais melhoria, né? É. Foi o quê? Foi Foi exonerado, exonerado, foi. Eu né? acompanhei isso aí. Mas isso a comunidade está vendo. Isso a comunidade está vendo, Lima. Olha, Eles estão esperando. a Maria Francisca também está confirmando aqui, ó. A cidade toda está um buraco. Então não é o eu, o Delcio, nem o Manuel aí que estamos falando, não. É o povo. Acho que não vão não, Anderson. Vão usar o dinheiro na Expoac. Espero que não, ele tem que fazer alguma coisa. É o povo que está. Lima, ontem lá em casa foi o jovem que gosta de brincar o futebol. A gente tem o nosso secretário de esporte lá, o Bruno, juntamente com o Fabiano, a moçada lá, né? Inclusive, eu vou até mandar um abraço aqui pro Bruno, Fabiano, Douglas, esses meninos de lá, do Pedro Roseno, que gosta do esporte mesmo e carrega o esporte no sangue, né? Tiveram lá em casa. Presidente, e aí, quando é que termina a obra?
A obra que nem começou. Fica complicado, né, Manuel? Eu liguei pro engenheiro, sabe o que ele me disse? A gente tá esperando cair água para chumbar as traves. Eu digo, então quer dizer que o nosso bairro tá sem água? Eu não tô sabendo disso, não, engenheiro. Ele disse, tá, rapaz. Eu digo, rapaz, tu quer saber mais do que? Como é dentro do bairro? Ele tá esperando... Não, tu tá entendendo o que eu quero dizer? É dessa forma, rapaz. Isso aí chama-se, Manuel, é falta de gestão. É, gestão. Manuel, eu mesmo fiz dois ofícios, tem até lá em casa, convidando nosso excelentíssimo prefeito para ir lá, porque eu tô cansado de levar paulada. Digo, leva o prefeito lá, ele escuta a comunidade. Mas até agora, né, ainda não tive resposta e nem votei. Porque antes que o povo cobra, porque o presidente antes ligava, pô, prefeito, não, tô já chegando aí, seu João. Acho que tu conhece o seu João do Peixe. Marcos Alexandre ia lá. Qualquer problema ele estava lá. Aí o pessoal disse, não, tu não tem articulação com o prefeito. Ninguém tem articulação com o prefeito. Aí não adianta a gente convidar. Ele no calar da noite, né? É. Mas deixa eu te contar uma. A gente vê essas coisas e a gente vê a qualidade da gestão que está faltando, tá entendendo? No tempo da gestão da nossa prefeita Socorro Nery, a gente tinha coleta dos animais, desde o do Marco Alexandre para Socorro Nery. A zeladoria fazia esse trabalho. Entendeu? Hoje, quem é que faz esse trabalho é os urubus. Se tem algum animal morto, né? Nós temos a UTRE, né? Unidade de Tratamento de Resíduos Sólidos, de Rio Branco. Acho que é a única da região norte que tem, a gente tem. E o que foi feito no tempo do Angelim. A gente fazia essa coleta de animal morto, a gente levava para UTRE. Lá a gente tinha um trabalho de autoclave. Né? Incinerava os animais que estavam mortos, né? Depois jogava na vala seca. Mas hoje funciona ainda? Hoje? Eu não estou lhe dizendo que quem faz esse trabalho para a comunidade é o urubu? Viu? Não tem ninguém que faça mais isso. Se hoje você tiver um animal morto e quiser enterrar, primeiro que você não pode estar enterrando em qualquer canto. É. Né? O local que tem adequado é a outra. Mas a gente tem o autoclave que está quebrado lá dentro, não funciona mais. Viu? Então, esse tipo de coisa que a prefeitura vai deixando, e eles pensam que a gente não sabe disso, que a gente não tem esse conhecimento. Não é verdade? Mas a gente está observando, a gente está vendo, né? A gente está vendo isso aí. A gente tem um projeto grande também, que está parado, Lima, que é o projeto dos ecopontos. Nós temos só um. O prefeito Marco Alexandre lançou os projetos com 14 para a cidade da nossa capital. Nós temos só um, que é aquele ali do Tucumã, que recebe o resíduo, que recebe os entulhos. A única coisa que não recebe lá é o lixo doméstico e nem o resíduo hospitalar. Viu? Aí fica complicado, né, Manel? Cadê os outros 13? Né? Tem um ali de trás do outro florestal. Está lá, só o local. Temos outro lá na Cidade do Povo. Está só o terreno. Viu? Nós estamos hoje, Lima. Estamos hoje, sabe o quê? A ver navio. Porque entregues. Esse aterro que a gente tem no quilômetro 1 da Transacriana já era para ter fechado há muito tempo, porque todos os anos pega fogo. Né? E aí? Ninguém. Né? Mas é assim mesmo. Ele sempre jogando culpa pro passado. No passado, véio. Né? Pro passado. Antiga, a gente viu hoje o pessoal do bairro Ayrton Senna que liga ao aeroporto fazendo um aniversário de 3 anos. Né? E eles sempre dando desculpa que estão fazendo uma análise de solo. Viu? Aí fica complicado e a população padecendo. Não é verdade? Isso.
Então é dessa forma, Lima. A gestão, ele não tão sem gestão. Entendeu? O Wittenberg Lima, estou ligado no programa. Ele só errou o nome. É Hora da Comunidade, é Fala Comunidade. Está diretamente de Porto Velho, Rondônia. Aí, ó. Muito bom, né? Tem gente de todo canto participando e nos ajudando. O importante também é que você se inscreva no canal, nos ajude aí. E compartilhe também, ajude a crescer e desenvolver esse nosso trabalho. Isso é muito importante. Que é o ego que a gente tem entre comunidade e a população e os líderes comunitários que... Tu sabe, Manuel, é fechada a porta pra gente, pra muito canto. Ou se você não fizer parte de um uma parte de grupozinho, você é tirado de fora, você não participa, você não fala o que você tem, o que você quer. Muitas coisas a gente é excluído. E aqui não, aqui a gente dá voz ao menos necessitado. Aqui, esse contigo já é o nosso 10º programa. Já veio o Val, já veio a dona Alda, dona Antônia. O Frank, né? O Frank, a Leoneide, que acho que tu muito conhece bom. Também. É. Várias pessoas, então, é de várias regiões que a gente chama. A gente faz o convite e estamos todos juntos. É um prazer, assim, a gente... E o que é bom... Tem para abraçar todos. E você está dando a autonomia de as pessoas expor a sua comunidade, né? Porque muitas vezes você fica ali escondido no anonimato, né? E a comunidade e esse não canal sabe de o que transmissão, você tá fazendo, né? Né? Esse canal de transmissão entre você e a população e a comunidade é muito importante. E o importante também, Frank, é que aqui, ó, tu quiser assistir depois, ou passa anos e anos, não sai, fica efetivo direto aqui, né, companheirinho? Aí fica direto assim. Aí é uma coisa que, se eu perdi, eu posso assistir. Muita gente está trabalhando, alguma coisa não deu de assistir, mas ele pode assistir depois. Pois é. Lima, uma sugestão é que você não traga só o líder comunitário. Traga um pastor. Já veio, já veio. Convide um padre. Né? Porque o líder do bairro não é só o presidente. Não é verdade? Já veio enfermeiro. Né? Veio... Muito. Um médico que muitas vezes tem um trabalho social. Tem até o doutor Furtado, que fazer o convite a ele, que ele não é um médico, ele é um guerreiro, o Manuel. Que ele já está aposentado. Ele trabalha voluntário 2 dias na semana sem ganhar nada. E eu fico triste, Manel, porque hoje aconteceu um caso que as pessoas não entendem. O cara não está ganhando nada, ele está atendendo. Ele ia atender 10 pessoas, ele aumentou 15 pessoas. Aí chegou 16, a pessoa ainda ficou com raiva porque ele não pôde atender. Mas ele está de graça, ele ia outro dia. Mas aí a pessoa... Muitas vezes a pessoa vai com ignorância, risca o quê? A gente perdendo. O camarada se chateia, aí não vai mais fazer o serviço. Mas se Deus quiser, Deus vai tocar o coração dele, que ele não vai parar esse projeto, não, ele vai continuar. Isso é o pessoal que não tem gratidão, né? O nome disso é gratidão que a pessoa tem que ter. Porque são pessoas ingratas, hoje, se né? Você for pagar uma consulta do médico, quanto é, né? Ele ia atender 15 pessoas. E 2 dias na semana ele atende. Que ele não precisa, que ele já aposentou, encostou, doutor Furtado. Isso, mas é dessa forma. A gente sempre, é aquilo que eu digo, todo mundo fazendo um pouquinho pela nossa comunidade, ou de onde quer que você esteja, a gente não vai mudar tudo, né? Mas, A Alessandra aqui diz que os presidentes de bairro estão abandonados pelo prefeito. É uma vergonha. É uma vergonha mesmo, companheiro. Infelizmente. Que é a Maria Francisca que diz, vem tanto dinheiro, cadê o dinheiro, né? Não é verdade? É verdade. Que dava o... E o nosso prefeito diz que tem dinheiro, né? É. Mas... Ele diz que tem dinheiro em caixa, né? Né? Mas cadê? Hã? Será que está aplicado numa poupança para... Bora botar para circular, prefeito, o dinheiro aí. Bora trabalhar pelos mais necessitados.
Tem que trabalhar mesmo, né? Tem que trabalhar. Tem que trabalhar porque eu vou lhe dizer. Se deixar do jeito que tá, meu amigo, ó. Eu. Pode esperar ele lá em Manacapuru, porque ele vai estar lá. Companheiro, junto com o seu secretário. Falou a mesma coisa. Pode esperar. Junto com o seu secretário. Viu? Aí eu quero ver aquele secretário que gosta de ficar tirando foto, postando em Face, né? Instagram. Pessoal. Outros defendendo políticos nacionais, né? Isso, né? Quero ver eles aí. Tem secretário que perde o tempo todinho pedindo, compartilhando coisas de... Não, em horário de expediente, né? Isso. Ninguém, né? E é engraçado que quando estava a outra gestão, eles via isso, né? E agora eles não estão se enxergando. Tu tá entendendo como é que é? Eles estão jogando pedra no espelho. É complicado, Manel. É que eles querem, que nem eu já falei, querem tapar o sol com a peneira. Mas a peneira é muito furada, né? Não dá. É verdade. Entendeu? Mas é dessa forma, Lima. E eu espero, Lima, que um dia você não convide só um, não. Convide dois e três, sabe pra quê? Pra ter um debate aqui bem, viu? Bem esplêndido, para que a gente possa realmente ver. Você convide um lá da sua área, chame outro do Tranqueiro Neve, chame um da zona rural, que é para dizer também, viu? Que é para dizer, viu? Como é que tá o problema da... É porque, meu amigo, viu? Você pega essa Transacriana aí que tem um pouquinho de asfalto, vai andar nela para tu ver. Então não passa de 30. Rapaz, eu sempre vejo o Gilson postando alguns vídeos da Transacriana, é complicado. Um abraço aí pro nosso Gilson Buquerque, né? Companheiro nosso aí. Ele tem um time aí, tem a pelada dos presidentes de bairro. Rapaz, já me chamou duas ele vezes. Já tá com, a gente tá com quatro que vence dele, ele ganhou só um, rapaz, não tem jeito não. Esse time dele. E tu é artilheiro, né? Isso. Eu vi lá. É. Ele já me convidou. Tá com umas duas vezes que o Gilson convida e é igual eu. Chamo ele, ele dribando e assim tá eu lá com ele, com a pelada dele. Uma hora dá certo, Gilson. Se Deus quiser. Esse dia a gente fez lá em casa, aí em frente de casa, um almoçozinho com os presidentes de bairro, conversando, um pouquinho. Teve foi no lá domingo, né? Teve o Coronel Alberto, na sexta-feira foi. Na sexta. Foi. Teve o Capitão Alberto lá, eu teve o Mel, que veio de Cruzeiro do Sul, eu teve o Márcio Pereira, o presidente da FAMAC, o Júnior Evangelista, eu. Foi bom o encontro O lá. Júnior lá da Nova Estação, né? É, gente boa. Eu. Um abraço, Júnior. E é dessa forma, Lima, que a gente está aí à disposição para brigar, para correr, né, atrás de melhoria para o nosso bairro. Porque quem é que não quer ver, né? Isso aí. Não é verdade? Hoje não, foi ontem. Foi um aluno de medicina que estava fazendo uma pesquisa na comunidade e ele mora lá no bairro. Ele me ligou perguntando se ele poderia conversar comigo um pouco. Né, que ele tinha fazer um trabalho sobre a correlação ao nosso bairro. E aí ele viu e disse, Manuel, só tem calçada na entrada ali do bairro, ali da fundação, até chegar pra cima, eu digo, é só isso mesmo. E a gente conseguiu na gestão do Marco Alexandre, viu? Porque começou no Marco Alexandre, terminou com o Dar Socorro. E aí a gente viu agora, meu amigo, a gente falou para ele, mostrando, porque os alunos sobem ali, né, e é dividindo espaço com os carros. Sabe o que eu acho interessante, ô Manel? É que você fala com o presidente da parte alta, Calafate, Sobral, qualquer presidente. Eu ainda não vejo um reclamado, o Marcos Alexandre, cara. Ao contrário do nosso prefeito, que não atende todo mundo. Eu acho que ele não tem a carisma, né? Porque às vezes só o fato de você receber a pessoa
se torna de a muda o contexto da pessoa, porque sabe que você foi ouvido pelaquela pessoa. Agora você tentar conversar com uma pessoa que não quer ouvir, Lima, é turrento. Se você soubesse expressar com as pessoas, até você dando um não, mas dando um não com atenção e carinho, a pessoa sai satisfeita. Isso, a pessoa sai satisfeita. Mas quando tu chega para essa gestão, e além de tu receber um não, o cara ainda diz que tu é oposição, que tu é isso, que tu é aquilo, tá entendendo? Mas não existe oposição, aí a gente eu quer te o digo, bem pro bairro. Não pois tem é, não, aí eu... Então quer dizer que minha comunidade toda é oposição? Eles porque, não pensam dessa forma, eles porque não veem que dessa adianta forma. A gente defender o prefeito que não está fazendo nada e a gente está todo dia sendo esculachado por dentro dentro da pela comunidade. Própria comunidade? É isso. Mas eles preferem isso, viu? Tá entendendo? Então é a forma de se expressar, é a forma de receber o líder comunitário, não é verdade? Entendeu? Mas uma hora a gente acerta. Uma hora que bate esse pênalti bem, bem batido. Não. É porque Rio Branco, rapaz, ó, é uma capital que aquilo que eu estou falando, que é bem acolhedora, né? E deixar um recado também, né, o Manuel? A população é o empregador. O prefeito é o empregado. Isso. O povo, na hora que quiser, senhor prefeito, o senhor não está na cadeira efetivo, não. O povo lhe tira, assim como lhe colocou, o povo pode lhe tirar a qualquer momento. Então, vamos ser mais humildes, prefeito. Parar com essas viagens, né, para os Estados Unidos, né? Vai trazer o que de lá, né? O que O foi, ônibus qual foi, elétrico. né? O ônibus Ônibus elétrico. elétrico, né? Essas coisas, essas fantasias que realmente não. Até agora não apareceu nada. Esses viadutos que ia aparecer, Até agora ele né? não disse para que veio, né? Isso. Eu só vejo ele lançando pedra fundamental. Lá na zeladoria lançaram uma pedra fundamental. Acho que o cupim já comeu aquela madeira, porque ainda não saiu de Outra lá. crítica também é a ponte do Judia, né? Que prometeram, fizeram, meio mundo, convidou meio mundo para inauguração do Da pedra. lançamento da pedra, essa tão famosa pedra, e até hoje nada, e a população sofrendo. Manuel, infelizmente, cara, o tempo. A gente pensa que uma hora é pouco, é muito, mas a gente vai conversando, conversando e. Fica o convite para outra hora de quem ficou mais papo empenhado aí com a gente. Não, eu agradeço, Lima, essa Aí participação. Eu você. espero ter colocado um pouco da nossa visão, na realidade, né? Como presidente que a gente é de bairro, de um líder comunitário, eu procuro ser bastante transparente com a minha comunidade, né? Eu procuro transmitir a eles o que realmente a gente consegue, né? Para que a gente deixe a comunidade ciente. Eu Se for enganado, não é por mim, é Aí pela você pode gestão. fazer suas Viu? considerações finais, mandar um agradecimento aí Ah, a seus tá. Então tá. parentes, família, Então aqui quem. eu agradeço a vocês, né? O pessoal aqui do podcast, né? Fala Comunidade. Quero aqui mandar um abraço e um beijo para minha esposa Regina, os meus filhos, né? João Vitor e o Enzo Gabriel. Parabenizar aqui também ao vivo, aqui hoje, a minha filha Alessandra, que passou num concurso, que mora com a minha irmã Maria Antônia em Epitaciolândia. Um abraço para as minhas sobrinhas de Epitaciolândia, né? Um Luciana, abraço aí pro pessoal de Epitaciolândia. Belinha, a Vitória, né? E já que a gente veio para falar da nossa comunidade Pedro Roseno, né? Aquele abração ao pessoal do conjunto Pedro Roseno. Pessoal, desculpa se eu errei. Mas se eu errei, foi querendo tentar acertar, né? Tentando acertar isso. Isso, né? E o demais, a minha família, né? Que sempre nos apoiou, teve presente, as minhas irmãs na minha vida, né? Me orientando também, dizendo, olha, Manoel, o caminho é esse. Porque muitas vezes a gente não tem aquela visão, mas as irmãs estão próximas, minhas sobrinhas estão próximas. É uma coisa que
A gente é bastante unido nas famílias dentro do bairro. Que Deus continue iluminando a gente, dando saúde, Amém. Que a gente possa estar caminhando e correndo atrás do benefício para a nossa comunidade. Porque a nossa comunidade, prefeito, lhe pediu no café da manhã lá uma academia popular. E ele prometeu lá, dizendo que ia colocar lá na praça, e até hoje nada, né? Vai se passar os 4 anos e a gente não está vendo isso aí. Mas a comunidade sabe o que vai fazer ano que vem, na eleição. Eu muito obrigado. Obrigado. E agradecer a você que nos acompanhou e pedir que você, que ainda não compartilhou, compartilhe, ative o sininho e nos ajude. Pedir agradecidamente e dizer que é um prazer enorme estar com vocês. E até o próximo programa, se Deus assim nos permitir. E um beijo, um abraço do tamanho do Brasil. Fique com Deus.